E olha só, como eu falei de alguns erros aqui, uma coisa que eu fiz por muito tempo é quando eu começava a tocar o agudo, tá? Especialmente quando eu tinha que tocar alguma coisa muito mais piano de repente, aí eu começava a apertar a minha embocadura, esticar, tensionar. Que é uma coisa que eu falo muito nas minhas aulas, para os meus alunos, nos meus vídeos, é uma coisa que eu sei bem o que talvez você esteja passando, que é fazer isso aqui, tá? Você tem que tocar piano, você começa a apertar, esticar, olha só, e começa a falhar a nota. Então a gente tem, na verdade, de forma meio que inconsciente aqui, algo aqui na nossa cabeça que a gente vai tocar uma nota mais piano, a gente começa a apertar, espremer, tensionar. E a gente precisa trocar, na verdade, tudo isso por algumas coisas que eu vou falar aqui para você. Um outro erro só pra gente antes ainda de entrar nisso que eu vou te falar agora, do principal aqui do vídeo, que é esse truque. Um outro erro é a gente achar que para tocar as notas agudas, a gente precisa fazer força um, abdominal, tensionar, fazer muita pressão para sair essa nota. Não. A grande jogada está Aqui na embocadura tá a coisa que na verdade vai resolver a tua vida. É basicamente aqui na embocadura. Então, o primeiro passo para você tocar piano no agudo é você pensar que não deve apertar esticar a embocadura e claro como eu falei tensionar apertar a região abdominal que contrair achando que tem que, que dessa forma você vai ajudar a sair as notas mais agudas então a primeira coisa que eu queria que você entendesse nesse vídeo aqui é que troque apertar esticar a sua embocadura por projetar os lábios à frente sem tensionar, e quando eu falo projetar os lábios à frente sem tensionar, é não fazer aquele bico forçado onde você enruga os lábios, assim. Tá, então olha só: não é isso aqui, e sim projetar os lábios à frente de maneira que você tenha o lábio, super, o lábio superior relaxado. Agora Otávio, quem que vai ajudar a gente a fazer isso? Como que eu faço né, uma projeção dos lábios à frente, como se eu fosse fazer um bico sem é, na verdade, tensionar os lábios? Aí vai entrar o nosso velho e bom amigo, o queixo. Na verdade, a gente fala o queixo, mas é todo um trabalho aqui que a gente vai fazer com a mandíbula, que é projetar um pouquinho a mandíbula à frente para que a gente consiga que os lábios superiores vão à frente, que o lábio superior vá à frente, e ele fique relaxado dessa forma aqui. Certo? Então vou fazer aqui tocando para você ver. Você vê que sai muito mais fácil. Usei a nota sol aqui, mas pode ser com qualquer nota do agudo. Então a grande jogada, o primeiro lance é você projetar os lábios à frente para diminuir o orifício da saída do ar com o auxílio da mandíbula ou queixo, se você preferir, é, preferir falar assim. E agora, aqui, a coisa mais especial desse nosso vídeo, que é um truque que eu vou te mostrar aqui, que vai te ajudar bastante. Que nada mais é do que quando você for fazer essas notas mais agudas, projetando os lábios à frente, né? com pouco ar, é claro, porque você vai tocar piano, você tem que colocar menos ar, você pode... Virar um pouquinho o bocal para dentro. Talvez você esteja pensando assim, é, Otávio, eu ouvi falar que não pode virar o bocal para dentro para tocar. Eu ouvi isso por muito tempo também, quando eu era estudante de flauta. Só que, se você faz essa embocadura, projetando os lábios mais à frente, a partir da movimentação da mandíbula, você está, de certa forma, Deixando, fazendo com que a afinação tenha uma tendência de ficar mais alta, porque quando a gente projeta os lábios à frente, a gente tende a subir a afinação. E eu sempre ouvi falar que não poderia virar o bocal para dentro porque abaixa a afinação, e é um fato, mas como você está projetando os lábios à frente com o auxílio do queixo, a gente vai ter essa compensação da afinação com o queixo. E aí sim você pode sim virar um pouquinho. O vocal para dentro que vai facilitar muito mais essas notas agudas, tá? Então olha só, vou tocar uma nota sem virar o vocal para dentro aguda. Agora virando um pouquinho para dentro. Mais claro, projetando os lábios à frente, beleza?